vou abordar um assunto que é interessante para todo mundo. Sem ele, a gente não consegue fazer quase nada na vida. É o dinheiro. Sinal, dinheiro. Quem nunca sonhou com ganhar na loteria? Tenho certeza de que você já fez planos com um prêmio imaginário. Antes mesmo de o dinheiro existir, já havia a necessidade de se adquirir comida, objetos e roupas. Acontecia o escambo. Ou seja, trocas entre diferentes bens. Mas, com o tempo, as pessoas percebiam que os bens tinham valores diferentes. Portanto, logo se pensou na criação de uma moeda de troca. Por exemplo, o homem já usou gado, bambus, argolas e até sal em negociações. Aliás, a palavra salário, sinal salário, vem da utilização do sal como moeda na Roma antiga. O sal. Com o tempo, foram descobertos metais preciosos, como o ouro, e eles passaram a ser moeda também. O dinheiro de papel só surgiu na Idade Média. Comerciantes guardavam objetos de ouro e prata com ourives. Indivíduos que ficavam com esses metais e, em troca, ofereciam um papel como comprovante. Assim nasceu a nota de dinheiro, sinal nota. É o chamado dinheiro vivo. O que a gente recebe quando vai ao banco e faz um saque. Sinal, saque. Mas, além do saque, existem outras formas de movimentar dinheiro, como o cheque. Sinal, cheque. Que é quando você tem dinheiro no banco. Sinal, banco. Mas não quer andar com ele em espécie. Aí você passa um cheque, que será descontado na sua conta. Sinal, conta. Do banco. Outra forma de movimentar dinheiro
é usar o cartão de débito. Sinal, cartão de débito. Você digita a senha na máquina e o dinheiro sai imediatamente da sua conta. Por outro lado, no cartão de crédito, sinal, cartão de crédito. Você precisa pagar uma fatura em uma data programada. E atenção, algumas vezes as compras no cartão de crédito vêm com juros. Sinal, juro. Ou seja, você acaba pagando mais do que o valor anunciado do produto. Os juros também podem ocorrer se você deixar de pagar na data ou se pagar o cartão apenas parcialmente. Outra informação importante é sobre o limite especial. Sinal, limite especial. Se sua conta tem limite especial, isso significa que seu banco deixa você gastar mais do que você tem na conta. É preciso ter muito cuidado, pois os limites especiais também podem ter juros ou taxas. Sinal, taxa. Caso sejam utilizados, os juros serão descontados. O primeiro banco surgiu no fim do século XVII, na Inglaterra. No Brasil, o primeiro banco a emitir dinheiro foi o Banco do Brasil. Sinal, Banco do Brasil. Criado pela família real portuguesa após sua chegada ao Brasil, em 1808. Com o tempo, cada país criou um órgão regulador para evitar as falsificações de dinheiro. No Brasil, temos o Banco Central. Sinal, Banco Central. Os bancos têm diversos serviços, além de simplesmente guardar nosso dinheiro. Por exemplo, eles têm poupança. Sinal, poupança. E fundos de investimento. Fundo de investimento. Nessas duas modalidades, o dinheiro rende, ou seja, aumenta na conta de acordo com uma série de fatores determinados por cada banco. Ou
Outra maneira de investir é comprar moedas estrangeiras que sejam mais fortes que o real. Sinal real. As moedas estrangeiras mais conhecidas são o dólar, sinal dólar, e o euro, sinal euro. Além disso, se você for viajar para fora do Brasil, essas moedas são facilmente trocáveis por qualquer outra em casas de câmbio. Importante: muita gente pensa que é o Banco Central que produz o dinheiro brasileiro. Não é. Na realidade, são vários passos. O Conselho Monetário Nacional, CMN, dá a ordem para o Banco Central emitir dinheiro. Ou seja, o CMN autoriza a fabricação de dinheiro. Em seguida, o Banco Central dá o ok para a Casa da Moeda fabricar notas e moedas. Depois, o dinheiro novo chega ao Banco do Brasil, que vai distribuí-lo a outros bancos. É bom conferir, de vez em quando, seu extrato bancário. Ele é uma espécie de revisão de seus gastos recentes. E por falar em revisão, vamos relembrar o que aprendemos hoje. Dinheiro, salário, nota, saque, cheque, banco, conta, cartão de débito, cartão de crédito, juro, limite especial, taxa, Banco do Brasil, Banco Central, poupança, fundo de investimento, real, dólar, euro. O dinheiro é algo muito presente na nossa rotina. E como vimos, não dá para ficar sem ele. Porém, lembre-se que o dinheiro não é o mais importante da vida. Ele sozinho não traz felicidade. Nossa felicidade vem de dentro de nós, certo? E tomara que você faça bom uso de suas economias. Nada de sair gastando o que não tem, combinado? Até o próximo A Vida em Libras. Tchau!